E aí, galera, beleza? Não falei mais nada, só coloca o som, vai. Galera, a gente vai ficar aqui. A gente vai testar o meu som. E olha ali. Tomamos no rabo. E vamos continuar. Calma. E galera, olha isso aqui. Não, não. Vou colocar a música do tal Roblox. Isso não é qualquer jogo, é a melhor invenção. 13. Vou colocar no 13. Muita opção. Tem até o modo da pig e dá muita emoção. Tira a caneta ali. Corre pra valer, vai ser pego. Tira essa aí. Tira. Geral já ama que tem nesse joguinho. Geral fica viciado, como é tão bom assim. Geral já ama, não é só um joguinho. Geral fica viciado, como é tão bom assim. Não vão jogar viciado, isso é muita diversão. Não vão jogar viciado, vai ser muita diversão. Não vão jogar viciado, vai ser muita diversão. Não vão jogar viciado, isso é muita diversão. Não vão jogar viciado, isso é muita diversão. Não vão jogar viciado, vai ser muita diversão. Não vão jogar viciado, vai ser muita diversão. Não vão jogar viciado, isso é muita diversão. Galera do céu. Esses são... Esse é o tal do Roblox. Sinta Galera. pressão, neném. Agora o bicho vai pegar. O que você vai colocar? Sinta pressão, neném. Ali, ó. Vambora. Toma. Mas peraí. Toma, seu. Eu não quero. A gente não quer nem saber dessa porcaria. Só vamos colocar a música. Tadinho do peixe. Olha o peixe. Tá assustado. Cadê o Blue? O Blue é? Pera aí, galera. A gente vai ficar aqui, ó. No meu telefone. Chubiru. Sinta pressão, neném. Chubiru. Galera, olha forte isso aqui. A gente vai colocar isso aí no som. Coloca aí comigo. Agora. Só pesquisar. Daí. Cadê o controle? Ela tá no meu quarto. Aqui. Ah, lá, tinha. Daqui. Peraí, deixa eu escrever aqui, ó. Esse... Deixa eu botar. Sei pra... Não sei pra onde eu desço abaixo. Enquanto isso, eu vou te mostrar as cards do time. Galera, eu dei o meu Cine Race. Vocês não viram o meu Cine Race porque eu Viu. dei pro Murilo, meu rotoviário. Viu? Galera, eu gravei o vídeo desabafando do canal, lembra? Que eu mostrei meu Cindy Race, meu Pokémon raro. Aí eu tinha o meu Ronton, o Veastro. Aí meu pai fez. Rasgou. Por quê? E era eu não o sei. Ronton Veastro. Que você tá escrevendo Sinta Pressão, neném, com C. Parabéns pro idiota que sou eu. Mãe, coloca aqui se tá pressionando é porque eu sou muito devagar. Pelo E amor de coloca Deus, todas galera, as pera aí. coisas erradas. Tá difícil, hein? Vai? Você acha que o seu som é bom? Coloca a mão. Sinta pressão, neném. Parece choque. Três, dois,
por favor. A gente resolveu testar essa música. Caraca! Não sabia que ia dar muito top assim, não. Mano, aí que... Mano, olha a diferença de barulho, velho. Mano. E se colocar funk? Não, foi que não. Não, não é aqueles funk besteirinho. Ah. Vem aqui no Spotify. Aqui no Spotify. Isso aqui, vem aqui, ó. Você esqueceu que você tá na minha conta? Não, na minha conta. Ah, não. Segurei aqui a câmera e me grava. Toma. Pede assim, ó. E aí, galera? Calma, filho. Calma, Fiat. O que eu posso colocar? É... Não. Tá bom, fala. MC Marra não, que Ritmo. fala muito besterento. Ritmo dos cria. É aquela música lá? Ah, Pitbull vai falar? Pode ser. Não, não é. Presta. Então, música remix. Melhor não. Ai, minha casinha. Nossa, isso aqui é da hora. Essa música aqui é da hora. Ó. Ah, já vi. Vou ficar com outra. Vai estar. Galera, olha no quarto. Olha aqui. Vamos ver no quarto da minha mãe, vamos ver. Galera, olha isso. I be feeling hella rich, no grind, honey stack, but I make another piece of my life. Little bitch, yeah, you know that we don't make free. Capping like a snitch, no thoughts, no stand. Hoes 10 times, new guap, new chicks, new kicks, new chat. Bad bitch, no bad. I just hit another nigga, she be counting on my rest. I be feeling hella rich, no grind, honey stack, but I